Confessa aqui pra mim, vai. Você adora uma fofoca, né? E não precisa sentir culpa porque você não tá sozinho nesse barco. Os seres humanos adoram uma fofoca. E hoje vamos descobrir algumas das razões pelas quais fofocamos tanto. Oi, eu sou o André e hoje quero te contar alguns segredinhos sobre as fofocas. Vou começar contando uma fofoca quentíssima. Vai rolar uma sessão de autógrafos do meu livro, Ser Humano, Manual do Usuário, no dia 17 de junho, a partir das 16 horas, na Drummond Livraria. Se você estiver em São Paulo, apareça lá. Uma fofoca ocorre quando uma pessoa compartilha uma informação com outra sobre um terceiro indivíduo que está ausente e não sabe que a fofoca sobre ele ocorreu. Essas três partes envolvidas na fofoca formam a tríade da fofoca. Em diferentes sociedades, uma grande parte das conversas entre seres humanos gira em torno de fofocas. E dois dos principais temas fofocados são os comportamentos cooperativos e antissociais dos outros. Isso não é à toa, já que uma das funções da fofoca é a de facilitar a difusão de informações sobre a reputação dos indivíduos. E algo muito útil de se descobrir sobre qualquer pessoa é o quão legal ou complicada ela é. Por exemplo, se você fica sabendo que um amigo do seu amigo é uma pessoa muito chata, sem noção ou até agressiva, é mais provável que você não queira muito papo com ele quando se conhecerem. As fofocas nos ajudam a decidir em quem deveríamos confiar, com quem deveríamos nos aproximar ou nos afastar. Olhando por esse lado, a fofoca teria a função de ajudar as pessoas a se protegerem de comportamentos exploratórios ou antissociais dos outros. Só que fofocas também podem ser motivadas por outros fatores. Alguém pode fofocar, por exemplo, como uma tentativa de punir outra pessoa por um ato que lhe desagradou, expressar inveja, proteger seu grupo ou fortalecer uma relação de opressão existente. Ou seja, por detrás de uma fofoca podem haver diferentes motivações, sendo que quem fofoca não tem necessariamente plena consciência do porquê fez isso. Fofocas podem ser divertidas e prazerosas por si só, já que muitas envolvem fatos interessantes ou inesperados sobre os outros. Não por acaso, amigos fofocam tanto uns com os outros em momentos de descontração. Aquela fofoquinha safada pode até ajudar a estreitar laços de amizade, especialmente quando ela envolve informações negativas sobre alguém. Nada como falar mal dos outros para fortalecer a relação com seu amiguinho. Embora as fofocas gozem de uma fama mais negativa, o que as pesquisas vêm revelando é que elas podem trazer tanto consequências positivas quanto negativas a depender de alguns fatores, como seu nível de veracidade. A difusão de uma fofoca mentirosa visando difamar alguém pode prejudicar sua reputação, ao mesmo tempo em que a difusão de uma fofoca verdadeira sobre atos problemáticos do membro de um grupo pode ajudar o grupo a puni-lo ou se proteger dele. Ao que tudo indica, as fofocas tiveram um impacto na evolução da nossa espécie, especialmente por facilitar a escolha de parceiros e a cooperação baseada na reputação. Ao tornar a reputação das pessoas mais visível e compartilhável, as fofocas também tornaram a reputação mais importante na vida em grupo. Quando os membros de um grupo estão preocupados em manter uma boa reputação, é mais provável que eles cooperem do que explorem seus coleguinhas. A fofoca acaba fornecendo uma forma pouco custosa de denunciar exploradores em um grupo e de incentivar os demais membros a serem cooperativos. Isso continua sendo útil hoje em dia, já que saber em quem você pode confiar e quem deve evitar continua fazendo toda a diferença. Muitíssimo obrigado a quem é apoiador aqui do canal. Se quiser se tornar um apoiador, clique em Seja Membro aqui embaixo para saber quais benefícios oferecemos em troca do seu apoio. Para fazer uma doação, é só mandar um Pix pelo QR Code que está na tela. E aí, gostou do vídeo? Se sim, clica no joinha aqui embaixo, comenta sua opinião, inscreva-se no canal e siga a gente nas redes sociais. Um vídeo que é um ótimo complemento ao de hoje é o que a gente fez sobre a reputação.